Partiu Justino, levou família e retirou sem destino. Largou a terra, seu último bem, ficou sem terra também. Carne ficou no espinho, esperança ficou no caminho. Carne ficou no espinho, esperança ficou no caminho. Que é do homem sem seu destino, sem ter o que de comer. Traz a pampa, Ambrósio. Passar a fome, perder seu céu, fica sem terra também. Carne ficou no espinho, esperança ficou no caminho. Carne ficou no espinho, cruzou. Esperança ficou no caminho. Não deixa mijar, senão perde o trabalho. Aqui já estava mesmo com vontade. Maria, Maria, acorda, menina. Vai ajudar teu pai a tirar o leite. Agradeço ao Coronel Augusto. Viu? O que é que tu tá pensando, menina? Tá doente? Se há alguma coisa que tu tem vergonha de me dizer, conta da Damiana. O que é que tu tem, Loli? Tenho nada, não. Pai, por que Vosmecê não vende a fazenda e vai-se embora para a cidade? Tá doida, menina? Daqui não saio nunca. Bota esse juiz no lugar, Loli. A terra nunca é madrasta e a gente não sabe viver fora dela. Vosmecê fala assim agora, mas quando a seca bate em cima da gente, Vosmecê fica se maldizendo da sorte. Só falta xingar os santos porque não manda chuva. Meu padrinho Augusto nem liga. Gado pode morrer, gente pode morrer. Ele fica na vila descansando sem se incomodar com nada deste mundo.
O compadre Augusto é rico, minha filha. E a gente é fraco. Bonito cavalo. É seu, Geraldo? Não, é do coronel Augusto. Trouxe para tirar a cria. Como é, Geraldo? Soube que o velho está querendo vender a fazendinha. Bambicê não está satisfeito com as terras que tem? Pai foi o doido, ele vendeu o pé da serra. Tá bancando bobo, menino. Aquilo ali não presta, não. Seu pai sabia disso e me vendeu. Bambicê acha pouco. Só a água que desce do pé da serra para a lagoa, não tem seca que acabe com ela. Se o caldeirão estiver à venda, sou o candidato. Quero ver se aquela ovelha ainda passa aqui. Constança, cadê Maria? Maria saiu. Acho que foi na casa de Damiana. Menina, quando começa a namorar, nem o diabo pode com ela. O que você está fazendo aqui, Loli? Estava pensando, Maria. Isso aqui não presta, não. É só mato. Só pobreza. Gosta aqui, Loli. A gente trabalha, sofre, mas vive. Um dia Deus dá um jeito nisso e não vai haver mais seca nem nada. No inverno é pior. Chuva fria, vento frio. Até parece que está tudo morto. Bobagem, Loli. Você fala assim porque ainda pensa na cidade. Mas tudo que tem lá vai mesmo daqui. Do trabalho da gente. Cadê Geraldo? Já voltou? Acho que não.
saudade toda, botei dentro de um gibão, procurando quem deixou saudade no meu coração, encontrando quem deixou saudade no meu coração. Devolvo ela inteirinha, pois não quero sofrer não. Basta a tristeza da minha terra para fazer a saudade crescer. Sol queima a terra, planta não dá, quero partir, coração. Podem tocar hoje mesmo pro Bonfim. A farinha já está toda vendida. Emiliano, diga ao Coronel Augusto que é para mandar o dinheiro agora. Tenho os pagamentos para fazer. E traga a cachaça do alambique de Graciliano. Olá, Jorge. Quando chegou de viagem? Essa madrugada, Sebastião. Como foi de negócio? Fui bem. Vendi a cavalhada toda. O sul é que é terra, Sebastião. Lá, sim, corre dinheiro e muito. Não é como aí, que a gente fica olhando o tempo e adivinhando chuva.
Está trabalhando em quê? Sei não. Me vendeu as terras e agora anda pelas vendas vagabundando, tomando cachaça. Dizem que está apaixonado pela filha de Silvério. Você comprou ou tomou as terras do rapaz? Para que aquele idiota quer terra? Terra serve para gerir dinheiro para plantar capim e soltar o gado dentro. Vamos ver se me compra essa galinha, é só 300 mil reais. Tá maluco? Dou 200. Oh, gente, patrão, é para comprar remédio para minha mãe que tá com uma constipação no peito. Se quiser, é o que eu disse, não dou mais. Desde ontem que não te vejo.
resolveu alguma coisa, Geraldo? Não. Pediu ao coronel o emprego na fazenda. Ele disse que agora não tem. Que eu esperasse uns tempos. Seu Virgílio. Soube que ele não está adiantando dinheiro, não. Quis vender as novilhas a seu Tibúrcio da Mansinha. Mas o homem disse que também não tem dinheiro para comprar. Parece que nessa terra ninguém tem nada. Não sei como esse povo vive. Sei, não. Às vezes fico pensando que minha irmã que tem razão. Eu devia ir-me embora. Zanzar por aí até encontrar recurso. Geraldo, e a gente, Geraldo? Dinheiro não bota ninguém feliz, não. Por que a gente não se casa e fica morando aqui mesmo, papai e mamãe? Se Deus quiser, a gente se muda. Compra uma rocinha. Vai trabalhar tudo junto. E ajudar a nossa gente pra eles não viver assim. Sofrendo. Presta, não. Pai já me chamou pra morar com ele. Mas não dá certo. Tenha receio, não, Maria. Se tiver que sair daqui, saio com você. Vocês têm que estudar, têm que aprender a cartilha. Se não quiserem ser enforcado embaixo desse zumbuzeiro. A. Com A se escreve água. A. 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 O sertão precisa de água. A. A. A primeira letra da cartilha, A. Encontraram a novilha, mãe. Vai. Tinham que encontrar, não é invisível. Vai. Como encontrou? Tava preso no cipó. Quase que a vaca enjeitava ele. Coitadinho. Tava terminando meu vestido pra festa do Bonfim. Você vai gostar, Geraldo. Tem um babado que é uma beleza. Tu vai lá pra casa hoje de noite? Seu Apolinário disse que vai. Sim, mãe, por favor. Vamos depressa, minha gente. Mandioca é mesmo que defunto. Não fica de inveja. Maria, sirva a bebida ao pessoal que eles estão com você. Vai. Trabalho, hein, pessoal? Também vim ajudar vocês. Quê? Encontro lá fora. Boa noite.
João, venha cá. Leve lá em casa e bote no armazém. Quem quiser fazer beiju, pode vir. Daqui a pouco. Meio quilo de toucinho, 5 litros de feijão. O AMC bota também 1/4 de farinha e deita tudo na nota. O senhor Sebastião disse que vai acabar com a caderneta. Essa vai ser a última compra do mês. Com a Apolinária eu já acertei tudo. Pode despachar o que ele quiser. E aquele negócio, Sebastião? Vai me ser já resolveu? Amanhã pode vir que a gente acerta. Ouviu, Nicolau? Dê 50 contos a Apolinário, que é por conta da safra de fumo. Tá bem. Até amanhã, seu Sebastião. Mande ele assinar um documento. Se não me pagar, toma o sítio dele. O cavalo está selado lá fora. Vai me ser, ainda vai ver pouca frunge. Vou sim. Preciso chegar lá bem cedo. Tenho muita coisa para resolver. Aqui sou de fora, me dos caneco aqui vou embora, me dos caneco aqui vou embora. Eu não sou daqui, sou de fora. Eu não sou daqui, sou de fora. Me dos caneco aqui vou embora, me dos caneco aqui vou embora. Eu não sou daqui, sou de fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, para 12 falta 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, para 12 falta 3. Eu não sou daqui, sou de fora. Pitos caneco aqui vou embora. Pitos caneco aqui vou embora. Eu não sou daqui, sou de fora. Eu não sou daqui, sou de fora. Pitos caneco aqui vou embora. Pitos caneco aqui vou embora. Eu não sou daqui, sou de fora. Mais tarde, pai, encontro o Vamicê no Cavunge. Uhum. O que é que a gente faz com o Geraldo? O pobre anda doido para se casar com a menina.
Não fosse a seca do ano retrasado que fez a gente vender metade da fazenda, bem que se podia ajudar o menino. Ah, se fosse no tempo do velho Gome, o caldeirão tinha mais de 500 tarefas. Desgraçado Sebastião. Comprou aquilo tudo barato só porque se devia a ele meia pataca de mantimento. Não pensa mais nisso, Damiana. Vendeu, acabou. Tu quer alguma coisa mais do Cavunge? Quero não. Bom dia. Damiana mandou lembrança. Obrigada. Yeah. Bom dia. Tá ruim a farinha. Quanto custa essa calça? 500. Não tá nada barato, hein? Nossa, senhor. Vou ver se encontro em outro lugar. Pode ir. Vai iniciar aqui mesmo quantas quatro? Mais 30. Ainda teve sorte, porque eu perdi quase tudo. A coisa lá pra minha banda não tá boa, não. O sol já começou a castigar. Seu Sebastião, só quer comprar 200 de manhã a quarta. Morro de fome, mas não vendo aquele desgraçado. Como é a farinha? É um quanto 200 o saco. Quero não. É assim mesmo, ninguém quer comprar. Já resolveu vender a farinha? O dinheiro tá no bolso. Vai me ser botar mais um pouco. Estou fazendo um favor para vocês. Dou mais 50 mil reais em saco. Não. Tá acabado. Não. O jeito é vender a ele. Eu vou retalhar agora. A faca. Dizendo que me reco o saco de feijão. Também vocês querem negociar sem pagar imposto? Moço, tenha paciência. Eu estou aqui desde cedo, ainda não ganhei nada. Vamos logo. Não posso perder tempo. E tenho pressa. O senhor não vai querer levar meu dinheiro todo, tá bom? Dou 100. Vamos logo. Tenho pressa. Não posso perder tempo. Alguma bronca, Bentinho? É uma desgraça. O governo é muito rico, né, seu Silvério? Só pode ser, com tanto dinheiro que tira da gente. O que é que ele faz com tanto dinheiro? Não sei explicar direito, não.
Bom dia, patrão. Bom dia. A como comprou a farinha? A conta 200. Comprou caro, Ludgero. Tô sabendo pelas estradas que no sertão já tá de conta 600. O solo acabou com a mandioca e vai piorar. Vamicê não vai ter lugar onde botar dinheiro. Leve tudo pra fazenda e descarregue lá no armazém. Olhe, compre o resto da farinha de Silvério que o Peste não quer me vender. Compre toda que puder e entregue a Nicolau. Essa está quebrada, me arranja outra melhor. Como vai, dona Damiana? Vai vivendo como Deus quer. Veja só, seu Geraldo, uma panela de barro custando 50 mil réis. Bem que o professor tem razão. Professor? Que professor, dona Filomena? Ah, Vosmecê não sabe, não. Ah, pois lá perto da casa de seu Apolinário tem um professor, um negro alto, barbudo, que vai ensinar leitura a todo mundo. Ele é um homem bom, seu Geraldo. Tá boa. E dá 5 litros. Resolveu retalhar? O miserável Sebastião tá sozinho e fez o preço que bem quis. A safra deste ano não vai ser lá muito boa. A chuva embebedou o fumo todo. E meu compromisso com o Sebastião? Eu não sei o que vou fazer. Estou com medo, Apolinário. Se a gente não pagar logo, é bem capaz de ele querer tomar o sítio. Por isso é que o professor disse que um dia isso vai se acabar. Quando o cavaleiro vier com seu cavalo negro de luz. Cavalo negro de luz? Que conversa desgraçada é essa, Maria? Sei não, mãe. O professor é quem sabe. Ele disse que vem um homem aí, alto como o céu, montado num cavalo negro, com as mãos cheias de esperança. Esta é a arma do sertanejo. Família, minha má arma. Não tenha receio não, mãe. Largou a terra, seu último bem. Ele vai até dividir a terra com os pobres. Sem terra, terra. Cada um com seu pedacinho de terra para plantar e morar, sem dar prejuízo a ninguém. A gente bem que melhorava dessa vida desgraçada. Carne ficou no espinho. Esperança ficou no caminho. Você agora, Leili Berrebi? Tá errado. Leili Li Berrebé Deadá Deadé Liberdade. Vocês têm que aprender a leitura se quiser ter liberdade. O analfabeto é um morto. Vocês têm que aprender a leitura para defender o direito de vocês. Deus não deixou terra para ninguém. Nem marcou rumo para Coronel Augusto, nem para Sebastião. O mundo é grande, bem grande. E deve ser dos filhos de Deus. Este negócio do cavaleiro dividir terra com os pobres, montado num cavalo de luz, acho bom para ser verdade. Chida. Quando não é mandioca, milho ou feijão, é a queixa pela safra de fumo ou tempo. Se não chove, cadê safra? Se chove, o fumo vira refugo. Vida boa, quem leva é aquele.
É, mas dizem que ele deve a Deus e ao mundo. Desse jeito até eu vivia sem trabalhar. Era só tomar dinheiro nos bancos e botar os amigos para garantir. Como vai, tio? Já tomou juízo, menino? Toda a vida andei direito. Ainda mais agora que eu sou sócio do Sebastião no negócio da farinha. Onde anda, Geraldo? Deve estar em casa. Loli. Já disse que não quero nada com você. Então já se esqueceu que se deitou comigo na beira da lagoa? Foi coisa de momento. Desgraçado! Solta minha irmã, desgraçado! Dessa vez mato mesmo o velho Silvério. Ele vai morrer de paixão. Acabo de comprar as terras de Honório. E também vou tomar as terras de Apolinário. E ele vai morar aonde? Fica por uns tempos como meu agregado. Depois boto pra fora. E quando o Silvério me vender aquelas terras, vocês podem me chamar de coronel. Coronel Sebastião. Aquilo tem que ser meu. Hein, Nicolau? Tudo isso no capim. Nada de roça. Somente boi, como na fazenda do coronel Augusto. Patrão, vamos ver se tá certo. Mas nem só de boi se vive. E a mandioca, o milho e o feijão, aonde é que o pobre vai plantar? Tem muito lugar por aí. Ouvi dizer que o governo vai dar terra aos pobres. Outra coisa, Nicolau. Você fala para aquele professor, aquele nego que chegou aí há pouco tempo e tomou conta de uma casinha perto da de Apolinário, que aquela propriedade agora é minha, para ele desocupar logo. Eu sim, patrão. Tome conta de tudo aí direito. Vou ver se o coronel Augusto quer me vender mais algumas vezes. Quando eu chegar, já sabe. Não quero mais ver aquele negro lá embaixo. Deixa eu pensar, pai. Não adianta mesmo. O que fez, está feito. Você facilitou com o seu Sebastião porque quis. Agora é tratar de arranjar dinheiro para pagar ele. A gente precisava do dinheiro, Constança. Mas o diabo é que o fumo está daquele jeito. Além de ruim, ninguém quer comprar. Nem mesmo o miserável do Sebastião. Ele nunca quis, pai. A Sebastião se interessa em prestar o dinheiro por conta da safra. Depois fica com a terra da gente. Mariá tem razão, Apolinário. Com o seu Silvério aconteceu a mesma coisa e ele acabou dando pé de serra de graça. Ah.
Que diabo é isso, Nicolau? O professor estava sem querer sair, toquei fogo na casa. Pelo menos o seu Sebastião não precisa trabalhar mais esse pedaço. Cadê ele? Mandou trazer a vacaria e disse que de lá ia até o Bonfim. É só esse pacotinho. Estou precisando de dinheiro, seu Virgílio. Mundinho. Pense e pague. Não compro mais de ninguém. Como vai você, Silvério? Ruim, seu Virgílio. Vim ver se lhe vendo a safra da gente. A minha e a de Apolinário. Trouxe a amostra. O fumo é aquele mesmo que o Vamicê conhece. O negócio anda muito ruim. Ainda não há preço para o fumo. Será que o Vosmecê podia me fazer um adiantamento? Geraldo está prestando se casar e eu queria ajudar o menino. Para lhe dizer a verdade, Silvério, nem dinheiro estou tendo. Veja como estou. Tudo safra do ano passado. Vosmecê tem razão, seu Virgílio. Até logo. Meninos, vão pesar o fumo lá de baixo. Começar o leilão. Este bonito garrote foi oferecido pelo coronel Augusto Fazenda Boqueirão para adjutório da festa do senhor do Bonfim. 10 contos de réis. 10 contos de réis me dão por um bonito garrote criado na fazenda Boqueirão. 10 contos de réis. 20 contos de réis. 20 contos de réis. 22 contos de réis. 22 contos de réis. 25 contos de réis. 25 contos de réis. 30 contos. 30 contos. 40 contos. 40 contos. 40 contos de réis, meu senhor, quem dá mais? Quanto mais faço, mais não acho. Como não acho, eu vou entregar pelo preço de... 50 contos de réis. 50 contos. 60. 60 contos. 60 contos. 65. 65. 70 contos de réis. 70 contos. 75 contos. 75 contos. 77 contos. 77 contos. 80 contos de réis. 80 contos. Fala mais. 80 contos. 80 contos. 80 contos. Então, pelo bonito garrote. 85. 85 contos. Quanto mais faço, mais não acho. Deus lhe faça bom proveito para gozar do seu efeito. Tá entregue. Tá entregue ao coronel Sebastião do Pé da Serra.
O leilão já rendeu mais de 200 conto. Dá pra gente fazer a casa do vigário. Ele bem que merece, né, dona Maia? Merece. É um lindo carneirinho. Foi oferecido pelo senhor Grinaldo Lobo ao nosso padroeiro. Um conto de réis. Um conto de réis me dá um rapaz para oferecer a sua noiva. Um conto e 500. Dois contos de réis. Dois contos e 500. Três contos de réis. Três contos de réis. Três contos de réis. Três e 500. Três contos e 500. Três contos e 500. Não tenha medo, não, Maria. Ainda posso fazer mais oferta. Quatro contos de réis. Cinco contos de réis. Cinco contos de réis. Dez contos. Dez contos de réis. Dez contos de réis oferecido pelo senhor Sebastião. Entregue a senhorita Lore Gomes, por favor. Dez contos de réis oferecido pelo senhor Sebastião, que mandou entregar a senhorita Lore Gomes. Por que ele não vende logo esta safra de fumo? Está esperando o quê? O Varmecê não viu dizer que seu Virgílio não está comprando fumo? De primeiro, todo mundo comprava a safra. Agora que a gente está precisando, ninguém quer. Tenha medo não, mãe. Se a gente tiver que ir embora daqui, eu caso com o Geraldo do mesmo jeito. Apolinário, se não tiver cuidado, vai perder o sítio, como eu perdi o pé da serra. Sebastião não é gente, não. Vamicê, viu como ele estava ontem no leilão, se engraçando com Loli? Eu corto aquela burra todinha no chicote. Se ela tá brincando comigo, vai ver com quantos paus se faz uma cangalha. Eu falo isso pro seu bem, minha filha. Seu pai deve muito dinheiro ao seu Sebastião, não sei como isso vai se acabar. Já disse aquele desgraçado que minha palavra é de homem. Tenho o que estou devendo e não nego. O que não posso é entregar o sítio e sair pelo mundo ao Deus dará. Que foi, Apolinário? O miserável do Sebastião mandou que eu desocupasse o sítio em paga do dinheiro que devo a ele. Que surpresa é esta, Loli? Vim lhe agradecer o presente. Você gostou? Gostei. Sebastião, quero lhe vender 20 arrobas de fumo. Não estou comprando fumo, Loli. Meu negócio agora é só farinha. Fumo não tem preço. É pouca coisa. O preço é barato. A conta e 500 arroba. A conta e 500? Pago a conta e 200. É barato, Sebastião. Eu fico. Tá fechado o negócio. Sabidinho, hein?
Perdeu a vergonha, hein? Agora quer se espojar com Sebastião? O que é que você tem com ele, Loli? Não tenho nada, não. Deixa de estar inventando coisa, menina. Foi o que eu ouvi, madrinha. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Foi o que lhe disse, delegado. Ele ontem ficou até tarde bebendo no armazém. Falou das dívidas que tinha. Achei ele muito aborrecido. O que é estranho foi ele escolher aqui perto da fazenda para se matar. O que é que você acha? Quem quer se matar e bêbado como ele estava, não escolhe lugar, delegado. De quem era a faca? Era dele. Todo mundo sabe disso. Posso continuar a reza? Pode. Vou continuar. Será que não tem rabo de saia nisso? Tem não. Deixa pra lá. O sujeito não prestava mesmo. É, o homem se matou mesmo e está acabado. É do homem sem seu destino, sem ter o que de comer, passar a fome, perder seu céu, fica sem terra também. Carne ficou no espinho, esperança ficou no caminho. Carne ficou no espinho, esperança ficou no caminho. Carne ficou no espinho, esperança. Assim que pesar o fumo, traga o dinheiro, dona Loli. O que quer dizer isso, Loli? Vendi minha safra a Sebastião, pai. Ninguém estava querendo comprar. E por que ele comprou a sua, minha filha? Sei não, pai. Vendi barato. A conto e 500 arroba. A conto e 500? Dos outros ele compra a conto de réis. Que foi, seu velho? A menina vendeu a safra ao miserável de Sebastião. Loli, quem manda nessa casa? É você ou seu pai? Quem manda é ele. Mas quem vendeu a safra de fumo fui eu e tá vendida. Tá certo, minha filha.
No leilão foi o presente. Agora compra a safra de fumo por bom preço. Não sei o que se passa nessa sua cabeça de vento. Pois eu sei. Eu quero me ver livre dessa porcaria. Nem que eu tenha que viver à toa por aí. Sebastião veio. Parece que veio buscar o dinheiro. Alguma novidade, seu Sebastião? Vim aqui saber se você já arranjou aquele dinheiro. O prazo está caducando. Ainda não. Estava esperando vender o fumo. Pode ser, sabe como está a coisa. Bem, o compromisso era para o mês passado. Esperei até hoje. Acho melhor você fazer como eu disse. A dívida nem é muita. Você vende isso e ainda fica com dinheiro para comprar outra boa fazenda. Só quero essa porque está dentro de duas propriedades minhas. A menina vai sempre se casar com o Geraldo? Só está esperando o rapaz melhorar um pouco. Pois é. Sei de um amigo meu no sertão que tem muita terra para vender. Dá para você e Geraldo também. Terra seca, seu Sebastião. O AMC pode ficar com ela. Eu não quero por dinheiro nenhum. Pois bem. Passei aqui para lhe avisar. Quero o dinheiro até a boca da noite. Se não, corto o arame e jogo o gado dentro. Estou no meu direito. Se o AMC fizer isso agora, eu vou arranjar dinheiro nem que seja no inferno. Mas a minha terra eu não arredo o pé. Nem a polícia vinha me tirar daqui de dentro. Terra seca. Terra seca. Olha o pranto do homem que chora. A estrada está longe. Não. Amanhã a gente topa com ela. É bem pouco pra terra molhar. E é demais pra dois olhos chorar. Na estrada. Descansem aí. Esperem os outros. Vou ver se arranjo comida pros meninos. A saudade da terra acabou. Se transforma num corpo sozinho, de um filho que a fome matou. Se eu tivesse um dinheirinho, ia comprar um pedacinho de terra e morava aqui mesmo. Estou é cansado dessa viagem. Pente buço, água boa, tanta fartura e esse mundão de verde no sumir da vista. Terra verde de tanta fartura, de tristeza, de fome também. Pra chegar sua luta foi dura, e voltar sem ter mais um vintém. Terra seca. Terra seca. Oh. Depois passe na casa do homem. Se ele não der o dinheiro, já sabe.
Me feri por sua causa, Sebastião. Vim correndo para lhe ver. Seu dinheiro está aqui, Loli. Não quero dinheiro, Sebastião. Quero somente você. Toda a vida eu tive vontade de me casar com você, Loli. Mas antes queria ser um homem rico. Muito mais rico do que o seu padrinho, o Coronel Augusto. Você já é rico. E depois compra as terras de papai. Isso aqui fica um mundo só. O mundo do Coronel Sebastião. A fazenda está chegando na medida. Amanhã vou sair com você. Vou lhe mostrar tudo. Até a fazenda de Apolinário. A essas horas ela já deve ser minha. Miserável, larga a minha cerca! A comida que eu arranjei é muito pouca. Só dá para os meninos. Vocês aguentam até amanhã. Meninada, vambora. Tornou de maior. Eu não sei por quê. Ela dá mama àquele menino. Se nem se aguenta com ela. Descansa aí. Traz farinha com umbu. Seu Sebastião? O que foi, Nicolau? Me avisar que tem uma leva nós havíamos achado perto daqui. Estão tudo com fome. O que está fazendo? Tem nada, não. O professor está no meio deles também. Estão tudo com fome. Amanhã a gente resolve isso. Nicolau! E o homem? Está tudo resolvido, patrão. Está até do outro lado da cerca. Thank you.
Lá se tem tudo. Comida, dormida e passagem de volta. Besteira, menino. Ninguém no mundo quer nada com sertanejo, nem com quem morre de fome. Ontem mesmo mataram um homem aqui. E ninguém vai tomar conhecimento. Ele não tinha uma esteira onde cair morto. Sebastião já foi buscar o delegado? Acho que não. Ele deu pro lado da serra. Cuidado. O retirante já deve estar chegando perto daqui. Não, mãe, não, Nicolau. Agora eu vou na casa de Maria. A pobre está precisando de consolo. Se eu vim de longe, pode me arranjar um pouquinho de farinha para fazer comida para a gente? A farinha é de seu Sebastião. Ele não vende nem dá a ninguém. Ô, moço, tem paciência, moço. Vai para lá. Essa farinha ia ser guardada para ser vendida mais cara. Ela agora é de vocês. Ladrões, roubaram minha farinha! Ele bateu na cara do professor! Pranto do homem que chora,
quando deixa pra sempre o sertão. É bem pouco pra terra molhar, e é demais pra dois olhos.